queridos irmãos, na pessoa do nosso presidente, eu vos saúdo com a paz do Senhor. Amém. Ainda na posição, queremos convidá-los a dividir conosco, nos distanciando um pouco da leitura oficial. Quero convidá-los a abrir em Mateus capítulo 8. Quero ler um texto bem conhecido de todos nós. Essa foi uma palavra que o Senhor colocou no meu coração. Quero ler com os irmãos, com a igreja, o versículo de número 2 e o 3 apenas. Aproveitando a oportunidade, trago a saudação da minha esposa, minha filha, que não puderam estar por conta força maior, estarão na próxima semana no campi. Todos encontraram, vamos ler. E eis que veio um leproso e o adorou, dizendo: Senhor, se queres, pode tornar-me limpo. E Jesus, estendendo a mão, tocou, dizendo: quero, ser limpo. E logo ficou purificado da lepra. Pode sentar. Que Deus continue abençoando a igreja. Estava meditando aqui a riqueza da igreja do Senhor. Os irmãos estão de parabéns pela riqueza da música nesta casa. Muito glorioso louvar o Senhor, e só sabe valorizar quem vai para algum lugar que não tem toda esta riqueza. Então, os irmãos aqui, valorize, ore por esses irmãos, ore por estes departamento, para que a glória de Deus esteja mais e mais manifesta sobre a vida deles. Pois lá atrás, a gente também sofejou alguma coisinha, a gente nem lembra mais. Mas, quando a gente vai para fora, para algum lugar que não tem nada, aí a gente sabe o grande valor. Então, por gentileza, não tenha isso como nenhuma reclamação, mas como um encorajamento. E vocês, músicos, Deus continue abençoando, valorize o dom que Deus vos deu para a glória do Senhor. Queridos irmãos, nesta noite eu quero ser sucinto, quero ser rápido, mas objetivo no que temos a falar. Jesus, ao encerrar aqui o seu Sermão do Monte, ele inicia uma série de milagres. E Mateus segue aqui uma ordem no livro dele, cronológica, e ele enfatiza esse como sendo um dos primeiros milagres do ministério evangelístico, ministério evangelizador de Cristo. Então, ele coloca exatamente para poder chocar o seu povo, aquele que ele estava direcionando a palavra escrita. Por quê? Porque o povo judeu, eles tinham essa doença como se fosse uma certa maldição para a pessoa que era contaminada, por conta que essa doença não era uma doença, e ainda não é, uma doença viral, e sim uma doença bacteriana. Por isso, eles diziam e pensavam que carregava consigo as pessoas que eram contaminadas, como que essas pessoas tivessem alguma coisa de errado. Por isso, eram contaminados. E eu quero destacar nessa noite, com muito temor e tremor do Senhor nessa noite, eu quero destacar algumas perdas que nós podemos enxergar que esse homem, ele teve. Pois
o todo ser humano nunca está preparado para as coisas inesperadas. Nós sempre estamos preparados, sempre buscamos ouvir notícias vissareiras, ouvir notícias boas. Não informa a Bíblia que esse homem era casado ou solteiro, mas suponhamos que ele fosse casado. Então, num determinado dia, ele recebe uma notícia, e essa notícia veio a ele como um choque, pois algumas ampolas começam a sair no seu corpo e, de repente, se detecta que ele está com uma doença que, para os dias, era incurável. E aquela notícia, entendemos, que veio para ele como algo chocante, como algo que veio trazer para ele muita tristeza, muita dor. E aí eu já falo da primeira perda que ele sofre, que é a sua saúde. Só sabe valorizar a saúde quem um dia já foi doente. Só sabe valorizar a saúde quem um dia já sofreu ou teve alguém na família ou perto que sofreu com uma grande doença. E este homem agora, ele está agora rotulado, porque a lei dizia, por intermédio do livro de Levítico, no capítulo 13 e 14, de que toda pessoa que fosse acometida por esse tipo de enfermidade, ela precisava se isolar, ela precisava dizer para as pessoas não se aproximarem. Então, ela precisava agora carregar consigo um estigma, um rótulo de uma pessoa doente. Se não bastasse estar doente, e ela ainda precisava declarar que estava imunda. Isso era humilhante. Isso, para uma pessoa que sofria de uma enfermidade dessa, era algo muito triste, era algo muito doloroso para uma pessoa desta forma. Como disse, se ele fosse casado, então ele sofreria uma segunda perda, que era a perda do seu convívio familiar. Meus irmãos, eu sempre ensino para a igreja que o maior patrimônio que uma pessoa pode ter na terra é a sua família. Meu querido, zele pela sua família, porque só saberá valorizar no dia em que a pessoa não tiver mais a sua família. Não existe patrimônio maior, aleluia. O dinheiro é efêmero diante da grandeza da família, pois é a família que vai te entender, é a sua família que vai te acolher nos momentos difíceis, é a família que vai, aleluia, te ajudar nos momentos de dificuldade. Valorize ela. Então esse homem, ele sofre agora este golpe trágico, que ele tem que deixar a sua família obrigatoriamente, porque ele não pediu para ser ou para estar e ficar doente, mas a doença veio. Como disse Paulo escrevendo aos Efésios, o dia mau chega e devemos estar preparados para o dia mau. Glória, o nome do Senhor para sempre. E ele agora recebe essa notícia, este impacto que tem que romper com os laços familiares para ir a um isolamento. Meus irmãos, e isso cada vez mais ia corroendo este homem. Eu entendo que a dor maior não era a dor da doença, aleluia, as impolas da doença que doravante passaria a corroer o seu corpo, mas era a dor que ele sentia no seu íntimo, a dor que ele sentia
sentia na sua alma de ter que deixar os seus para ir para um isolamento. Mas como disse Jesus Cristo, que um abismo chama um outro abismo. E eu ensino sempre que a força da corrente não está num elo, mas em vários elos. Aleluia! Então agora, se ele sofre um terceira perda, um outro golpe trágico, ele é agora coibido, aleluia, forçadamente, de deixar o convívio social, de estar junto com um amigo, de abraçar alguém, porque não existe coisa melhor do que você poder abraçar alguém que você ama, aleluia, poder ouvir uma boa palavra de alguém que ama, um abraço, um afago. Não existe coisa mais gostosa, aleluia. E ele agora estava impedido, ele agora estava tolhido de tudo isso, porque a doença causou isso, e isso ia cada vez mais doendo por dentro. Bendito é o nome do Senhor Jesus. E ele agora sofre uma outra perda, que ele agora é impedido de estar no culto como você está, porque só sabe o valor do culto a pessoa que é impedida de estar. Ah, meu querido, valorize este momento, valorize este período que é tão curto, valorize ele, cultue ao Senhor como se fosse o último culto que você houvesse de prestar na terra. Eu ensino para a igreja onde eu estou, meu irmão, aleluia, ofereça o seu culto, o melhor. Sabe por quê, meus irmãos? Nunca mais na história haverá um domingo como esse. Haverão outros domingos, mas esse nunca mais. Aleluia! Quando o relógio virar às 0 horas, ele passará e nunca mais ele voltará. Então, se você não prestou o culto como deveria prestar ou ter prestado, você vai voltar para casa devendo ao Senhor. Não fique devendo nada a ele, porque ele nada lhe deve. Bendito é o nome do Senhor Jesus. E aquele homem, impedido, porque nós podemos adorar sozinho, podemos louvar sozinho, mas não é igual estar junto. Não é igual estar junto. Oh, glória ao nome do Senhor. Você me motiva, meu irmão. Quando eu olho para você, eu vejo seu gesto cantando com alegria. Se eu estou triste, eu olho e digo, eu também preciso estar alegre. O seu louvor me contagia. A sua adoração me contagia. E ele foi brutalmente impedido. A doença o impedia. Aleluia. E ele sofre uma outra perda, porque o trabalho do adversário é degradar. Quanto mais embaixo, mais ele se satisfaz. Porque ele pensa que está se vingando do Criador. E esse homem agora, ele sofre uma outra perda, é a perda financeira. Ele não pode trabalhar.
Ele não pode, porque está impedido. Empresa nenhuma o contratava. E se tivesse empregado, era obrigado a ser aleluia. Imagine a dor desse homem. Perde a saúde física, perde o convívio familiar, perde o convívio social, perde o direito de adorar em conjunto, de abraçar, e agora ele perde também o direito de trabalhar. Ele tem prejuízo financeiro. Como disse, se fosse casado, ele olhava para trás e aquilo ia corroendo, dizendo: como está a minha família? Como está o meu filho? Não tem nenhum benefício social? Não tem nada, o que eu vou fazer? Isso ia corroendo aquele homem. Glória o nome do Senhor Jesus. Mas, de repente, aquele homem ouve, aquele homem ouviu falar, aquele homem deu ouvido a uma voz dizendo: Jesus está por aqui. Jesus está por aqui, ele está nas imediações. E quando ele ouve, aleluia, falar do amigo das horas difíceis, quando ele ouve falar do amigo mais chegado do que o irmão, quando ele ouve falar do nome que é sobre todos os nomes, aleluia, glória ao nome do Senhor, no seu íntimo nasce, brota uma esperança, e ele diz: é a minha vez, é a minha oportunidade. E mesmo correndo risco de ser morto apedrejado, ele tinha que arriscar. Aí o texto diz que Jesus, ele vê Jesus. Sabe qual é o grande problema, irmãos, de muitos? É que não enxerga Jesus no ambiente. Enxerga o fulano, o beltrano, o ciclano, e não enxerga Jesus. Eu gosto do texto de Marcos 16, 20, quando diz assim: saindo eles a pregar, cooperava com eles o Senhor. Eu gosto demais disso. Aleluia! Glória a Deus! Porque é a cooperação maior, é a cooperação mais excelente, é a cooperação mais glamurosa, é a cooperação que não deixa ninguém, não despede ninguém de mão vazia, é a cooperação daquele que pode, que faz, aleluia, que muda, que consola, que transforma, que cura, é a cooperação dele, aleluia. E eu entendo nesse texto que esse sentido de cooperação não é por telepatia, é de corpo presente, é presente como ele está aqui nesta noite. Então o homem aproveitou a oportunidade e a Bíblia diz que ele corre ao encontro do Senhor e adora. O termo adorar aqui é o mesmo que prostrar. Ele ajoelhou prostrado, pedindo clemência. Aí eu abro um outro parênteses. Existe diferença, irmãos, entre prostrar e ajoelhar. Tem muita gente que só ajoelha e não se prostra.
glória ao nome do Senhor. É ajoelhar com quebrantamento. Ele se ajoelha e olha para o Senhor. Eu entendo com aquele olhar de igual a criança pidona. A criança pidonha e diz: Senhor, se queres. O termo Senhor aí significa governador, salvador, é dono do universo, aquele que pode todas as coisas. Ele está dizendo: todo poder, eu desde eu cresci ouvindo que o Senhor viria, e eu agora estou nessa situação, a minha situação é trágica, mas o Senhor pode, e se o Senhor quiser, o Senhor pode tornar-me limpo. Jesus, como não dispensa ninguém que se possa de mão vazia, então Jesus disse: quero. Glória ao nome do Senhor, glória ao nome do Senhor. Você pode adorar o Senhor. Aí o Senhor me fez entender quando Jesus disse: quero. Aí sabe o que Jesus estava dizendo? Ele estava dizendo: Senhor, o mesmo caminho que você fez anteriormente, agora eu quero que você faça de volta. Aí Jesus está dizendo para ele: eu quero recuperar o seu corpo, eu quero restituir a sua família, eu quero restituí-lo o direito de abraçar o seu amigo que você tem saudade, porque a doença lhe impediu, e agora eu estou te libertando para você voltar lá e dar um abraço atarracado e dizer, como disse alguém, aleluia, o que deixar ou soltar primeiro o braço é aquele que ama mesmo. Então, como eu não vou falar. O Senhor está restituindo. O Senhor está restituindo, porque o Jesus que eu sirvo, o Jesus desta igreja, é o Senhor da restauração. Glória ao nome do Senhor. Enquanto Satanás veio para roubar, matar e destruir, o Senhor disse: eu vim para que tenham vida, e vida com abundância. Eu vim restituir o seu direito de voltar para a igreja. Aleluia. E adorar a mim. Com toda a sua força. Com todo o seu coração. Você vai se lembrar desse encontro que você teve comigo hoje, meu querido. Nunca esqueça do encontro que você teve com Jesus. Nunca esqueça. Glória ao nome de Jesus Cristo. Sabe qual é o hino que eu mais gosto e é o que eu sei cantar? É aquele que diz assim: quando Jesus estendeu a sua mão, quando ele estendeu a sua mão para mim, eu era pobre, perdido, sem Deus e sem Jesus. Quando ele estendeu a sua mão para mim. Agora me pergunte por quê? Me pergunte por quê?
Glória, o nome do Senhor Jesus, glória, o nome do Senhor, porque foi o dia que eu tive o encontro com Ele, aleluia. Eu quero falar bem rapidinho. Eu trabalhava na estrada de ferro Santos Jundiaí, e numa noite eu estava fazendo manutenção na subestação de Caieiras, e naquele dia subi ao poste para fazer a manutenção da rede elétrica, e o engenheiro deu a rede desativada, e eu fui o mais apressado e subi. Quando eu segurei no poste, que apertei o alicate no fio, não estava desativado, estava ativado. Eu levei um supapo de uma descarga elétrica de 13.200 volts, e na hora que deu a explosão, eu vi o meu corpo sendo lançado como um boneco, de uma altura de aproximadamente 8 metros, aleluia. E como eu não estava muito bem com Jesus, eu lembrei do Jesus da minha mãe. Eu disse: Deus da minha mãe, se o Senhor me socorrer, eu vou te servir. Aleluia! Aí naquela hora que eu estava caindo, aí eu vi quando o céu abriu. E do céu saiu uma mão, e aquela mão me segurou. Aleluia. Meu corpo lá, e eu na mão, que eu entendo que é do Senhor. E Ele disse: está vendo teu corpo? Entra nele e torna a viver. E eu estou aqui para a glória do nome do Senhor. Adorando, glorificando, bendizendo, exaltando. Então, quando o Senhor disse quero, o Senhor estava dizendo: eu vou restituir as suas finanças, eu vou restituir o que você perdeu, o prejuízo que você teve, que essa doença lhe trouxe, eu vou restituir. Ei, meu querido, você está no lugar certo. O Senhor da restituição está aqui, o dono da prata, do ouro, o dono de todas as coisas. Ele pode restituir a sua saúde hoje, Ele pode restituir a sua amizade hoje, Ele pode restituir, aleluia, o seu convívio familiar. Eu não sei o que está acontecendo, aleluia, mas eu digo para você hoje: o Senhor entra nesta peleja, o Senhor entra nesta peleja e vai te dar vitória, porque Ele está dizendo na sua palavra: quero. Quando Jesus quer, ninguém pode impedir. Urabacanda rabaxa. Quando Ele quer, oh glória. Quando Ele quer, oh glória, o nome do Senhor, você não precisa, é somente você adorar nesta noite e dizer: Senhor, eu estou aqui, cheguei aqui, Senhor, como um farrapo de gente, cheguei aqui, Senhor, apenas como companheiro, um caco de telha, mas eu estou aqui, o Senhor está me vendo nesta noite. Bendito é o nome do Senhor, e o Senhor pode te responder por intermédio da sua palavra e dizer: eu quero te dar saúde, eu quero te dar saúde, eu quero restituir.
Abro um parêntese. Quando pastoreava em Vila dos Remédios, nós detectamos uma irmã que estava com câncer de mama. E a família fez um terrorismo muito grande na cabeça dela, ela estava pensando que ia morrer. E aí fomos visitá-la e orando, ela fazendo os trâmites e tudo mais para poder operar, e muito amedrontada. Ela disse: pastor, o senhor tem certeza que eu não vou morrer? Eu disse: é, irmão, certeza, certeza, a gente não pode afirmar. Mas eu quero dizer para a senhora que a senhora está na mão de Deus. Se Deus não permitir, a senhora não morrerá. A senhora vai passar por lá, vai ter uma experiência e vai sair ilesa. Aí oramos, e muito preocupado, e orando, oramos, oramos. Aí chegou o dia para ela, quase inesperado, da cirurgia. Aí foi o marido, as duas filhas foram com ela ao hospital. Então ficaram por ali, prepararam, colocaram ela na maca. E quando entrou da porta para dentro, pelo vidro, aí ninguém mais podia entrar. Ela olhou pelo vidro, segundo ela, e viu-se distanciando da família. E ela, muito temerosa, disse: Senhor, o pastor disse que eu estou nas tuas mãos. E eu creio na tua palavra, mas, Senhor, mostra para mim que de fato o Senhor está comigo. E ela indo, levada pela maca e as pessoas lá do procedimento. E quando ela está caminhando o corredor afora, ela disse que sentiu como alguém chegou e botou a mão em cima da mão dela, uma mão quente. Uma mão quente disse para ela: minha serva, tranquilize o seu coração. Ela disse que começou a chorar, os médicos ficaram apavorados e disse: o que está acontecendo? Ela disse: não, é porque eu acabei de receber uma visita agora. Como assim uma visita? É, eu sirvo a Jesus Cristo e Ele acabou de falar comigo agora. Pode operar o mais rápido possível. Aleluia! Bendito é o nome do Senhor. Esse é o Jesus que quer e vai aonde ninguém pode ir, que pode entrar aonde ninguém pode entrar, aquele que faz o que muita gente não pode fazer. Aleluia, isso não é chavão de pregador, aonde alguém colocar um ponto final, se ele quiser, ele coloca uma vírgula e diz: a história começará daqui para frente. Porque Ele é Senhor. Porque Ele é Senhor. Quero ser limpo. Dois minutos eu encerro. Suponhamos que esse homem fosse, como disse, casado. Ele estava fora do seu convívio. E ele retorna. E quando ele retorna, sua família toma um choque. Diz: mas você não pode. Ele disse: posso. O que aconteceu? Eu encontrei com Jesus. Encontrei com Jesus e Ele disse que eu poderia retornar. E eu retornei. Aí cumpre o que Paulo fala aos romanos:
operando ele, quem impedirá? Igreja do Senhor, adore ao Senhor. Adore ao Senhor, adore ao Senhor, adore ao Senhor, adore ao Senhor. Aproveite este momento, porque nunca mais na história você terá um domingo como esse. Nunca mais você, aleluia. Então, se você ainda não adorou, aproveite, você ainda tem alguns minutos para adorar. Então, adore, adore, adore ao Senhor. Adore ao Senhor. Enquanto você adora, Ele vai restituindo. Enquanto você adora, Ele vai restituindo. Enquanto você adora, Ele vai restituindo. Ele vai restituindo. Ele vai restituindo a sua coragem, o seu desprendimento, o desejo de fazer alguma coisa em prol do reino de Deus. Ele vai restituindo, glória, o nome do Senhor Jesus, porque às vezes as circunstâncias, as intempéries da vida quer nos colocar para baixo, mas nesta noite o Senhor diz: eu quero te levantar, eu quero te levantar, eu quero te levantar, eu quero te levantar. Porque enquanto a guerra de Asa era contra os etíopes, a nossa guerra, ela é espiritual. Mas a Bíblia diz que maior é o que está com você. Maior é o que está conosco. Amém, meus irmãos. Encerro aos irmãos. Encerro aqui. Dois minutinhos só. Mais dois. Quando pastoreava em Vila dos Remédios, os irmãos conhecem a história, foi muito falado, existia lá uma questão de uma planta. Batia lá e nunca provava. E eu orando, orando, quando foi um dia, mais ou menos, mas uma hora da manhã, o Senhor, literalmente, o Senhor me acordou, me balançou e disse: levanta. Aí eu levantei. Eu levantei. Ele disse: sai e vai lá na esquina. Você não sabe que a igreja lá. Aí eu, tudo bem, né? Saí. Vira. Aí cheguei na esquina e virei. Aí soprou no meu ouvido assim: rua de bate. Rua de baixo. Rua de baixo? Ah, tudo bem. Aí voltei para casa. Já tinha ouvido a voz. Aí rua de baixo. Aí fui orar de novo. Aí eu tinha uma peleja lá com um telefone que era da igreja. Estava no nome de uma pessoa que a pessoa tinha sumido do mapa. E queria transferir aquilo lá e não conseguia. Aí o Senhor disse para mim: pede a ligação de uma outra linha de telefone pela rua de baixo, cancela essa, valida o endereço da igreja pela rua de baixo e eu vou dar a vitória. Ai, mas tá tudo bem. Ele quis. Ele disse: agora eu quero. Agora eu quero e pronto. Glória, o nome do Senhor Jesus. Quando Ele quer, irmão, não existe barreira. Quando Ele quer, não existe empecilho. Aí eu fiz. Passou uns dois meses, conversei com o arquiteto, disse: bota o endereço, muda o endereço aí e dá a entrada. Ela mudou o endereço e aí passou. Oh, glória, o nome do Senhor, glória, o nome de Jesus Cristo. A planta foi aprovada, o tempo construído, porque o Senhor quis. Quando Ele quer, então quero. Ele quer te abençoar mais e mais. Ele quer te abençoar mais e mais. Porque para Deus abençoar, Ele não abençoa de conta gota. Ele abençoa abundantemente. Amém.